Sinceramente, fiquei surpreendido, porque a gente observa que as pessoas mantêm a cultura delas aqui muito, e é um relacionamento muito sadio. Ver as famílias se divertindo, o que eles fazem nessa festa é se divertir. E demonstrar a sua originalidade para que, pelos trajes típicos, apresentações, pelos desfiles, está muito bonito, bem organizado. Festa sensacional, organizada muito bem também. Levamos algum tempo para organizar tudo, né? A cooperativa. Atração internacional que vocês estão vendo agora. E estamos aí porque 60 anos é uma vez. E torço que nos 70 vocês estejam aqui também de novo, cobrindo essa festa maravilhosa aqui da cooperativa. Tá bem bacana aí, os caras fizeram um troço bem organizado e ficou bem legal, assim, tipo, lembra mesmo, tipo, bem alemãozão mesmo, assim, tipo, meio que uma Oktoberfest mesmo já. Thank you.